Nesse 28º domingo do tempo comum, nós continuamos acompanhando Jesus na sua jornada, na sua subida para Jerusalém. Essa subida começou mal, né? Porque Jesus saiu da Judeia e tinha que atravessar a Samaria, e logo ali na primeira parada, né, uma aldeia, os samaritanos botaram para correr os discípulos de Jesus, porque dizia que ele estava, a direção deles, o propósito deles estava voltado para Jerusalém e não para o Monte Garizim, onde estava o templo dos samaritanos. Então Jesus está indo, e o evangelho de hoje diz que ele, saindo dessa Galiléia, entrando na Samaria, que ele chegou perto de um povoado. E aí, lá de fora do povoado, veio se aproximando um grupo de 10 leprosos. E de longe, eles gritam para Jesus: tem compaixão de nós. Eu fico imaginando, né? Quando qualquer um de nós fica doente, a gente fica um pouco inseguro, precisa de um médico, precisa saber. E se o diagnóstico é uma doença ruim, né? E a gente teve a Covid, que arrasou o nosso país, as pessoas, muitas, foram para o isolamento, não podiam ver ninguém da família, foram entubadas, e praticamente quem foi entubado acabou morrendo, sem ter ninguém de lado. Ora, o leproso era muito pior. O leproso, quando se constatava lepra, ele era expulso da cidade, do povoado, da família, não podia ter mais contato com ninguém. E todas as normas eram para proteger aqueles que não estavam contaminados. Então, isolados, abandonados, sem nenhum cuidado, sem um abraço, acabou, sem afeto. Então, de longe eles pedem: tem compaixão. A resposta de Jesus foi muito simples: vocês vão lá mostrar para o sacerdote. O sacerdote tinha que atestar se a pessoa, né, não tinha mais a lepra. E aí, de repente, vem um voltando e gritando em alta voz, ele estava louvando, né, glorificando a Deus. E chegou para Jesus e se atirou aos pés de Jesus, agradecendo. Veio mostrar gratidão para Jesus. E Jesus faz 3 perguntas. Não eram 10? E cadê os outros 9? Eram só 10, e agora vem 1. A segunda pergunta de Jesus: onde é que estão esses outros 9? E a terceira, que é fundamental no Evangelho de Lucas: só teve esse estrangeiro, essa pessoa que não é do povo de Deus, esse samaritano que era excluído, meio amaldiçoado por causa da sua religião, foi o único que veio, e Jesus diz para ele: tua fé te salvou. Os outros foram curados. Esse, além de curado, teve fé e veio agradecer a Deus. Eu queria fazer 2 comentários. 1, Lucas insiste no seu evangelho que o samaritano também, aquele que a religião dele era considerada, né, um meio pagão, que Deus olha a fé dessas pessoas, do samaritano na beira da estrada, da mulher samaritana na beira do poço, do leproso samaritano, e todas essas pessoas recebem a graça, o perdão, a bondade de Deus, a salvação de Deus. Nós vivemos um clima muito ruim de guerra religiosa. Ah, aquele lá é isso, aquele é não sei o quê, é um bandista ou é... Que direito nós temos? São todos filhos e filhas de Deus. A gente tem que acolher todas as religiões. E segundo lugar, as pessoas
perderam a noção do que é a gratidão. Eu sou autossuficiente, não devo nada a ninguém. Não, você nasceu de um repolho, você teve uma mãe que te amamentou, que cuidou. Vamos voltar a recuperar o sentido da gratidão. Nós dependemos uns dos outros. Nós não vivemos sem as outras pessoas. Esse individualismo mata. A fraternidade salva as pessoas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Música.